Vou para Pontevedra, saber para onde se vai, que caminho colher? Por as montanhas? Sim. Vale, bom Nadal e portade-vos bem, para os agasalhos. Adeus, amiguinhos. Tchau. Olá, boas! Que tal? Já sabes quem são, verdade? O palpador! Venho de Folgoso do Courel, de tomar um cocidinho e marcho para Pontevedra, cara às terras de Pontevedra, as vilas e os concellos. Estou convidado pola Diputación Provincial e vou a contar uns continhos ao longo do Nadal. Agardo-vos, até a próxima!